Ontem foi inaugurada a tão esperada UTI neonatal do Auxiliadora. A Tati Simão esteve por lá, preparou uma reportagem para a gente e conta a respeito da instalação desta UTI neonatal. Conquista. Essa foi a palavra mais pronunciada por médicos e autoridades da saúde durante a solenidade de inauguração da ala de UTI neonatal no Hospital Auxiliadora nesta quinta-feira. Segundo o diretor executivo da unidade hospitalar, Marco Antônio Calderon, este foi um importante passo. O primeiro, na verdade, de muito do que ainda está por vir. Contemplar o Natal hoje com 10 leitos para a sociedade do Bolsão de Três Lagoas é diminuir a distância de 350 quilômetros para esses pacientes que nascem. Hoje nós temos mais ou menos 170 partos por mês, só aqui no nosso hospital. É o único local que agenda parto, parto normal, parto cesárea, hoje agendado pelo SUS. Claro. A gente agendando o parto, tendo intercorrência de um bebê, a gente tinha que deslocar para Campo Grande hoje. A gente começa a ter a graça de poder atender dentro da nossa auxiliadora. Nos próximos dias, nos próximos 60 dias, a gente tem a ideia de abrir mais 10 leitos de UTI intermediária neonatal. E aí, em novembro, começar a fazer procedimentos cirúrgicos de alta complexidade de cirurgia pediátrica aqui. Então, esse é o caminho. A pediatra Fátima Sancari é a coordenadora da UTI neonatal. Foi ela quem explicou à nossa reportagem toda a complexidade deste local. Segundo a especialista, cada leito deste possui a mais alta tecnologia. As incubadoras tentam reproduzir as condições que o bebê estava acostumado dentro da barriga da mãe. Quando colocado aqui, ele perde a alimentação direta que ocorre pelo cordão umbilical, mas todo o restante é preservado, desde as condições de temperatura até a umidade. O atendimento neonatal no Brasil, ele ainda está engatinhando, tá certo? Em todos os locais, não só aqui. Tem locais mais estruturados, menos estruturados, mas como vocês podem ver, a gente ganhou uma estrutura grande, bem equipada, certo? E a gente vai poder atender agora os prematuros, né, que é a grande população, as crianças que têm malformações diversas, as crianças que precisam de algum suporte e amparo, seja com aquecimento, com crescimento, com desenvolvimento, nessa idade do prematuro, que precisa de um suporte especializado e mais delicado para que ele consiga sair e sobreviver a essa fase da vida dele. Até então, os bebês que necessitavam de uma internação em leito de UTI eram levados às pressas para Campo Grande. Casos mais graves eram absorvidos pela rede privada de Três Lagoas desde 2019, em virtude de um contrato entre a prefeitura e o Hospital Cacemes, como explica a secretária de Saúde, Elaine Fúrio. Então, Marco, na verdade, é uma realização de um grande sonho. Eu, como enfermeira, trabalhando aí por mais de 10 anos, né, com essa população, com gestante de alto risco, vendo de frente, né, encarando de frente essa necessidade dessa população, nós sempre idealizamos esse dia e esse dia chegou. Lembrando que nós teremos também, no mês de setembro, mais 10 leitos de UTI pediátrica também no Hospital Regional. A inauguração da ala UTI neonatal no Hospital Auxiliadora é um marco na história da saúde pública de Três Lagoas. Com uma obra orçada na casa dos 4 milhões de reais, são 10 leitos disponíveis e uma equipe multidisciplinar que se reveza nas 24 horas do dia. É o que explica o neonatologista Felipe Augusto Alves. É necessário uma equipe como um todo, né? Enfermagem, psicólogo, nutricionista, cirurgião pediátrico, cardiologista. É um time completo. É o início de um novo suporte, né, para atenção dos nossos bebês recém-nascidos, não só Três Lagoas, como a região. Vai ser um serviço de suma importância, acho que a gente vai poder aumentar a qualidade e, claro, sobrevida dos nossos recém-nascidos. Tamanha complexidade exige uma grande equipe. São necessários fisioterapeuta, assistente social, fonoaudiólogo, psicólogo, neurologista, além da equipe de suporte de enfermeiros. A Sandra Stella faz parte desse time. Costumamos falar que o neonatal, a UTI neonatal, ela é um hospital dentro de outro hospital. Por quê? Porque tudo é muito minucioso, delicado, eles são
delicados, mas são muito fortes. Todos os cuidados são diferenciados, né? Possuímos neonatologistas, pediatras também, porque existem coisas que eles precisam conversar entre si, enfermeira 24 horas, equipe de fisioterapia também vamos ter 24 horas. São 10 leitos disponíveis na UTI neonatal. Cada um possui, além da incubadora, um respirador, um monitor paramétrico e bombas de infusão. Cada leito deste custou aproximadamente R$ 300 mil.